E hoje faz 3 anos que morreu Chuck Berry. Eita! Quem gosta de música bacana não pode esquecer do que ele é um dos revolucionários do rock. Música que tá tão esquecida, abandonada, não sei, pelo menos é, o rock mais antigo parecia ser mais gostoso, fluía melhor, né? Até mais.